نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، continuando com o capítulo da aula passada, onde tivemos a oportunidade de explicar a respeito de ghasb, a usurpação do bem alheio. E nesta usurpação de um bem alheio falamos, portanto, da usurpação, seja em termos do imóvel, seja em termos de um espaço ou de qualquer pertence, portanto, do seu próximo. E para hoje, inshallah, nós vamos iniciar no mesmo capítulo a falarmos da usurpação do espaço ou de terra. Em que sentido? E nós, muitas das vezes, acompanhamos conflitos de terra no nosso território. E se alguém, porventura, usurpar um espaço ou um terreno alheio, capinar, sachar ou construir depois disso, ou mesmo, portanto, semear ou servir daquilo de sua farma ou de sua machamba. Mas sabemos que, em primeira mão, que este espaço não pertence. Ele usurpou, levou de alguém por força, por dhulm. Então, qual é a posição do Islam, sobretudo Sharia, com relação a esta atitude? Aqui o autor inicia dizendo: وَمَنْ زَرَعَ فِي أَرْضٍ مَغْصُوبَةٍ فَالزَّرْعُ لِصَاحِبِ الْأَرْضِ وَلِلْغَاصِبِ النَّفَقَةَ هَذَا إِذَا لَمْ يَكُنِ الزَّرْعُ قَدْ حُسِدَ فَإِذَا كَانَ قَدْ حُسِدَ فَلَيْسَ لِصَاحِبِ الْأَرْضِ بَعْدَ الْحَصْدِ إِلَّا الْأُجْرَةَ. Muitas das vezes isto ocorre também na zona urbana ou no campo, nas aldeias. Ocorre bastante. Alguém aparece, encontra um espaço, já que não viu algum indício que para ele, ou segundo a sua percepção, este espaço pertence a alguém, logo ele chega à conclusão que é um espaço abandonado. E ele não entra em contacto com as pessoas que vivem naquela zona de jurisdição, nem pelas autoridades locais. Logo, o que é que faz? Capina e começa a semear. E mais tarde, quando aparece o dono, ele começa a invocar que eu estou aqui, por exemplo, há 5 anos. Mas estes 5 anos que ele está lá, quando entrou, não entrou em contato com ninguém. Porque aquela região onde entrou, nós sabemos que tem pessoas que são responsáveis por aquela área. Não entrou em contato com ninguém. Já que no período em que ele julga ser muito longo, ninguém entrou em contato com ele, então depois dos 5 anos, logo ele diz que não, estou aqui há 5 anos. Estou aqui há 5 anos. Tudo bem, nasceu aqui? Não. Então, se não nasceu aqui, mudou-se para esta região, tinha que entrar em contato com as pessoas que são responsáveis e moram por aquela região. O fato de eles não explorarem não significa que é uma área que não é ocupada. Então, aqui o autor começa exatamente falando neste aspecto. Aquela pessoa que for a usurpar um espaço, chegou lá, ocupou, viu que é um terreno fértil e dá para, portanto, avançar com o plantio e começa a semear os produtos que ele necessita. Então, saiba que se o momento em que aparecer o legítimo dono a reivindicar o seu espaço, então saiba que aqueles bens, aquele produto que ele plantou lá, pertence ao dono do espaço. Pertence ao dono do espaço, independentemente de você ter gasto, o material chegou lá, não procurou saber, acha que é um espaço abandonado, chegaste, quando vem o dono, saiba que aquele produto pertence ao dono do espaço. وَلِلْغَاصِبْ النَّفَقَ. E como se não bastasse, este mesmo que usurpou este espaço, ocupou a força de uma forma injusta, começou a usar, deve pagar a compensação daquele espaço que explorou ao legítimo proprietário. Por quê?
Porque, em primeiro lugar, o espaço não lhe pertence. Segundo ponto, você usou para uma atividade sem o consentimento do dono. Então, esta usurpação em si é penalizada no Islã. Então, uma das penalizações é os bens não lhe pertencem, pertencem ao dono do espaço, e não só deve pagar uma compensação por ter explorado aquele lugar sem a devida autorização, por levar à força, sem consentimento do dono. Agora, se ele explorou o espaço, mas ainda o produto ainda não está pronto para a colheita, é nestas condições em que, portanto, o produto pertence ao dono do espaço e ele paga alguma coisa. Mas, se ele já ocupou, explorou e chegou à fase da colheita e ele colheu, o dono só aparece depois do usurpador ter feito a colheita. Então não ficou nada. Apenas queria já, tanto começar a trabalhar a terra para uma outra época ou uma outra plantação. Então, neste caso, pronto, ele já levou o produto. Não cabe a este legítimo dono andar atrás daqueles produtos que já foram, portanto, levados naquela colheita. Mas sim, tem por obrigação aquele usurpador de pagar o aluguer, portanto, daquele bem. Pagar a renda daquele espaço que ele explorou. E da mesma forma, se ele colocou lá um produto que é possível remover, então ele tem a opção. Isso dependendo do dono do espaço. Pode levar porque aquilo lhe pertence, ou pode dizer, não, leve a sua coisa, é melhor tirar. Se são plantas ou seus produtos, tira. E, portanto, deixa o meu espaço em paz. Então, ele leva, seu produto vai-se embora e ele fica com o seu espaço e, por boa vontade deste legítimo dono, não lhe pede, não lhe cobra mais nada. Da mesma forma, se for uma usurpação que levou ele a ter que edificar ou construir qualquer tipo, portanto, de edifício, cabe a ele destruir, portanto, ele deve destruir e levar o seu material. Destruir e levar o seu material se a boa vontade deste legítimo dono for essa. Portanto, aqui, em suma, este espaço usurpado pertence ao legítimo dono. Podem vir mais tarde interpretações. Nós estamos a falar aqui da norma jurídica islâmica. Porque pode haver outros pontos de vista. E aquele tempo que ele trabalhou, então questiona-se. Aquele tempo que ele trabalhou, combinou com quem para ocupar neste espaço? Fez algum contrato? Então, qualquer prejuízo é resultado do comportamento que ele, portanto, teve. Porque você não vai entrar na casa de dono, num espaço. Uma coisa é dizer, nasceu aqui. Outra coisa, vem de um ponto para o outro, encontra um espaço, não procura saber nem com a autoridade, nem com os residentes daquela região e você ocupa. E você, em termos islâmicos, nunca pode pedir uma indemnização pelo esforço, pelos gastos que você fez. Aqui você sai a perder. Aqui o usurpador sai a perder como forma de repudiar este tipo de ato. Para já você ocupou forçosamente aquilo que não lhe pertence. Então, os prejuízos voltam sempre para si, porque a atitude, o comportamento que tiveste não vai de acordo com os princípios do Islã. E tem vários hadiths que reforçam, portanto, este princípio, que falam a respeito disto que nós acabamos de mencionar. Primeiro é o hadith narrado por Rafi ibn Khudayj, radiyallahu anhu. Ele afirma que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse o seguinte: "Man zara fi ard qawmin bighayri idnihim falaysa lahu min az-zar'u shay'un wa lahu nafaqatuhu." Este hadith narrado por Abu Dawud ibn Majah, onde o profeta diz: aquela pessoa que for a semear
ou a plantar no espaço, no terreno do outro, بغير إذنهم, ou melhor dizer, aqui é no geral que for a plantar no terreno do outro ou do outro povo, pode ser um espaço coletivo, بغير إذنهم, sem autorização dos proprietários ou dos donos, falece له من الزرع شيء. Então, tudo que for a brotar através dessa sementeira, ele não tem direito de nada. Tudo pertence a estes donos legítimos deste espaço. Wallahu nafaqatuhu. E não só, ele tem por obrigação de pagar a compensação por ter ocupado, explorado este espaço. Porque a estátua dos donos não é isto que eles queriam fazer, tinham um plano. E no momento em que eles traçaram, queriam executar o plano deles, estava lá o obstáculo para eles ganharem o tempo segundo aquilo que eles, portanto, intencionaram. Portanto, este é o hadith que vem reforçar que aquela pessoa que for a usurpar um espaço, um terreno, usar seja para construção ou para plantação sem o devido, portanto, devido à autorização, o que estiver lá pertence ao dono do espaço. E outro hadith é narrado por Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair, que Allah esteja satisfeito com ele, diz o seguinte: Anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qal. Certa vez, o mensageiro de Allah disse o seguinte: Man ahya ardan fahiya lahu wa laysa al-araq zalimin haqqun. Man ahya ardan fahiya lahu. Aquela pessoa que for encontrar um espaço, um terreno, reviver, pôr em condições, pertence a ele. وَلَيْسَ الْعَرْقُ ظَالِمٍ حَقٌّ. Portanto, o suor daquela pessoa que é opressora não tem validade nenhuma em norma do Sharia. Suor em que sentido? Ele vai num espaço onde uma família já adquiriu por serem naturais dali, e houve algumas regras que regem aquela região para você adquirir o espaço. Existem regras e normas que cada comunidade tem para a pessoa adquirir espaço. Há regiões onde o hábito, o costume, as autoridades dividem ou você vai pedir e lhe concedem um espaço. Isso depende de cada região. Então, observando tanto este que é o comportamento, que é a cultura, que é o hábito daquela região, a pessoa adquire, ou não, pode ser numa região, bastar ser um nativo, você ocupa, depois comunica, se for um espaço que não tem ninguém, mas ocupa depois de fazer consulta. Então, se você levar aquele espaço, tirar todos os arbustos, todas as plantas que estão lá, todas as árvores, começar a utilizar, então este espaço pertence a si, mas depois de observar estas regras locais. Então, quem vier depois disso, mesmo sendo uma pessoa local, sabendo que, segundo a norma daquela comunidade, da autoridade local, este observou esta norma, vem um outro nativo, quer levar, usurpar o espaço do outro sem legitimidade. Então, este que vem ocupar a força, este que vem levar este espaço, que vão usurpar sem a devida autorização, então este, por mais que se esforce tanto para explorar este espaço, por mais que se esforce, gaste, portanto, milhões e milhões para pôr em dia este espaço, então a ele não lhe pertence nada e não tem que ser compensado nada na norma islâmica. Porquê? Porque ele usurpou este espaço, não usou os mecanismos, portanto, que devem ser seguidos. Este hadith é narrado por Dar Qutni e Abu Daud. Portanto, esses dois hadiths vêm reforçar, portanto, que o Islam desencoraja a usurpação de um bem do outro, independentemente da crença deste detentor deste bem. Nunca posso vir dizer, não, este já que não é muçulmano, e esta zona, a maioria dos habitantes são muçulmanos, eu posso usurpar o seu bem ou os seus bens. Aí estará a violar a norma islâmica. Mesmo assim, você não goza nenhum privilégio perante esta atitude. E Dar Qutni
esclarece este hadith em frente, dizendo o Rafi, وَلَقَدْ أَخْبَرَنِ الَّذِي حَدَّثَنِ هَذَا الْحَدِيثِ, diz como se não bastasse, a pessoa que me fez chegar este hadith contou-me o seguinte: أَنَّ رَجُلَيْنِ اخْتَصَمَا إِلَى رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, dois homens foram ao encontro do Profeta Sallam, estavam num conflito, discutiram, tiveram uma discussão. Durante esta discussão, este conflito que surgiu, eles chegaram à conclusão que tinham que ir apresentar este problema, esta diferença que ocorria no seio deles, diante do Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Por que isto? O que é que ocorreu ao ponto deles terem esta discussão? غرس احدهما نخلا في ارض الاخر فقضى لصاحب الارض بارضه وامر صاحب النخل ان يخرج نخله منها. Então, a discussão foi que este indivíduo veio e semeou, portanto, uma tamareira no meu espaço. Levou a tamareira e foi semear no espaço do outro. Então, isso gerou problema. Gerou confusão e eles tiveram que apresentar o Professor Sallam que, olha, este homem veio e semeou uma tamareira no meu terreno, no meu espaço. Então, o Profeta, ouvindo isto, depois também de procurar saber de outra parte se era verdade e ele confessar, o Profeta Sallam, o que é que fez? فَقَضَ لِسَاحِبِ الْأَرْضِ بِأَرْضِهِ, diz, olha, este espaço pertence a este senhor aqui e tudo que está no seu espaço pertence a ele agora, cabe a ele. O que é que tu queres? Vais levar também esta tamareira ou tu preferes devolver para ele, ele tirar, remover a tamareira dele e ir procurar outro sítio? E a opção daquele sábio, que eu quero que ele remova isto daqui e vá plantar num outro sítio. E assim foi o decreto do Profeta. Diz que então tira, remova, portanto, a sua tamareira, vai procurar um outro lugar que lhe pertence para, portanto, plantar esta tamareira. قال فلقد رأيتها وإنها لتضرب أصولها بالفروس وإنها لنخل عم. Então, diz que eu vi aquele homem, depois de receber esta ordem do Profeta Muhammad SAW para remover a sua tamareira, então vi aquele indivíduo, enquanto tinha picareta e pá, a cavar de uma forma, enquanto que a tamareira já tinha, portanto, já estava fixa, tinha raízes já fixas, que já estava, portanto, a se firmar no lugar para começar a dar fruto, a ter vida naquele espaço. Mas mesmo assim, neste estado em que esta tamareira já estava forte e sólida, o Profeta Sallam ordenou para que ele removesse a sua tamareira, independentemente do estado em que ela se encontrava. O espaço não lhe pertence, tinha que remover. E este sahabi narra dizendo que eu vi aquele homem, a tamareira já estava fixa, já estava pronta para começar a dar fruto, mas mesmo assim aquele indivíduo foi obrigado a remover. Portanto, isto quer dizer que no Islam, quando se trata de um espaço ou de um bem alheio, sobretudo de um espaço que você vá e semeia lá algo, tu não tens direito de reivindicar nada. Não tens que pedir indemnização. Porque não foi uma combinação, não foi um acordo. Isto quando você usurpa o bem alheio, leva o que lhe pertence, se este dono do espaço quiser. Caso não, ele leva, pertence a ele. Então, é necessário, portanto, quando nós temos situações do género, sabermos como nos colocar como muçulmanos. Sabemos como nos orientar, não chegar num espaço em que eu acho que por onde aqui não tem ninguém, está espaço, é um espaço repleto de pessoas fracas e eu venho usurpando aquilo que é o bem, portanto, dos outros. É preciso observar as regras da comunidade, porque segundo a base da jurisprudência, diz al-ada muhakkama, os hábitos e costumes de um povo, de uma comunidade, entram no hukm, entram na legislação do Islam, desde que estes atos, hábitos e costumes não entrem em choque, em contrariedade com aqueles que são princípios de Sharia. Então, há aquelas culturas que as nossas comunidades têm, há aqueles hábitos
que as nossas comunidades têm. Se estes hábitos, esta cultura nossa, o Islã acomoda, o Islã dá boas-vindas a estas nossas culturas, a essas nossas, a estes nossos hábitos. Mas quando é que o Islã alberga, acomoda nossas culturas, nossos hábitos? Quando esta nossa cultura, estes nossos hábitos não entram em choque com Sharia. Se é um hábito da sua comunidade, dos seus antepassados, dos seus pais, e todos vocês habituaram, nasceram neste hábito, tem que ver qual é a posição de Sharia com relação a esta cultura nossa. Então, nunca pode dizer, não, mas nós habituamos assim, nós acostumamos assim, os nossos pais vinham fazendo tudo bem. O Islã consente isto? Se consente, continue. Masha'Allah, continue. Mas há choque com o Islã, então aqui não tem que dar prioridade àquilo que é seu hábito. Então, é proibido, abandone, por mais que seja hábito dos seus antepassados, e prossiga ou procure uma cultura, um hábito adequado com as normas islâmicas. Por exemplo, pode ser hábito comemorar numa família, por exemplo, comemora, mas lá há bebida alcoólica. Estamos a dar exemplo, e tem vários exemplos. Naquela comemoração há bebidas alcoólicas e tudo para deitar quando compra algo novo. Como temos assistido, os não-muçulmanos levam champanhe e começam a colocar o carro todo. Uma forma de comemorar. A inauguração de alguma coisa também é o mesmo assunto. E você herda isto, é uma cultura da sua comunidade e são muçulmanos. É preciso ver que este hábito, esta cultura que os familiares seus já vêm desenvolvendo, tem choques com os princípios do Islã. Logo, esta cultura não tem acomodação no Islã, ela deve ser, portanto, afastada no seu, dos seus hábitos. Mas se é uma cultura, é um hábito que não tem choque com o princípio islâmico, por mais que um dos membros da família ou a comunidade toda não tenha simpatia para com este hábito, isto não prejudica a norma islâmica. Diz que não, este não é nosso hábito. Tudo bem, não é vosso hábito, mas tem choque com Sharia. Então, se não tem choque com Sharia, você não tem que fazer tahrim, não tem que tornar ilícito. A título de exemplo, temos ouvido muitas vezes as pessoas a falarem, a reclamarem, chamam de rasta, né? Dreads. Portanto, aqui há muita, como é que posso dizer, muita divergência. Dreads, para começar, ou a rasta, não é cultura de um povo muçulmano. Esta cultura, a origem, não é de uma comunidade ou de um povo que a sua, o seu, a sua religiosidade, tanto concentra-se no Islã. São várias religiões que estão lá. E tem a origem histórica, quando se fala, portanto, das dreads, outros, eu não conheço bem, mas pronto, quando se fala dos rastafás, parece que tem uma origem na Etiópia, alguns conhecem melhor, ou na Jamaica, evoluiu mais. E já chegou até nós. Agora, esta é uma cultura de um povo de deixar cabelo, fazer com que aquele cabelo se enrole daquela forma. E a cultura, originariamente, não é de um povo ou de uma comunidade muçulmana. Mas hoje encontramos nossos irmãos muçulmanos fazem as dreads e entram no masjid conosco, fazem hajj. Ora, como é que deve ser o nosso posicionamento quando aparece um fenômeno destes? Exatamente o que nós queríamos aproveitar aqui quando falamos de hábitos e costume de uma região. Por mais que não seja o tema principal, mas há necessidade de mencionar. Como é que nós temos que nos comportar como crente? A partir do momento que você se depara com uma cultura, com um hábito do gênero, antes de atacar, investigue. Esta aqui é a recomendação do Islã para todo muçulmano. Antes de atacar, que é haram, não entra aqui no masjid e não faz isto. Investigue primeiro. Este é um hábito, uma cultura de uma região de fazer cabelo desta forma. Do mesmo jeito, também aqui
tem hábito de trança, que faz parte da cultura das nossas senhoras moçambicanas. Tem uma trança que todo mundo, toda mulher, deve ter o conhecimento básico daquilo. Agora, outras faz parte da arte. Qual deve ser o nosso posicionamento? Investigar o que o Islã diz a respeito disso. Tem choque com o Islã? Como é que é feito este rasta, esta trança? Então chega à conclusão, entra um produto lá para fazer aquilo que é da origem ilícita. Se não tem, é cabelo natural? Sim, todos nós concordamos que os que fazem rasta é através de cabelo natural. Então, há várias formas. Há pessoas que só enrolam, deixam assim, aquele cabelo se junta, tudo pega-se. Vão lavando. Há quem coloca um produto que é para enrolar mais rápido, mas há pessoas que só enrolam com linha. Depois de um tempo sem pentear, a tomar banho a si mesmo e sem mexer tanto, o cabelo enrola-se, fica enrolado. E quando se enrola, eles vão tratando ou vão lavando com os produtos que nós conhecemos, que é para não se desfiar e manter limpo, manter asseado. Então, sendo assim, temos alguma base do Sharia que diz este cabelo humano, quando se enrola e dá aquele formato de rasta, de uma forma natural, que diz que é haram? Eu não tive oportunidade de encontrar. É bem possível que os outros venham ter oportunidade de encontrar. Não encontrei nenhuma base do Sharia que diz que rasta em si é haram. Isto é, enrolar aquele cabelo. Estamos a falar do cabelo natural da pessoa enrolado daquela forma. Mas temos bases do Sharia, do hadith do profeta Muhammad sallam, onde faz la'na, amaldiçoa, onde diz la'na Allahu al-wasilatu wal-mustawsila wal-nashimatu wal-musta'shima. O profeta sallam amaldiçoa, diz que Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa al-wasila wal-mustawsila, aquela pessoa que faz wasl. Wasl é o que? Um termo que significa juntar, trazer algo de fora que não pertence lá e colocar, que são as mechas, as tiçagens, as perucas, cabelo humano de uma outra pessoa. Nós temos dispositivo que proíbe que Allah amaldiçoa aquela pessoa que traz algo que não lhe pertence em formato de cabelo e trança, e as pessoas, quando vêm, parece que é seu cabelo. Independentemente deste cabelo ser original, proveniente de uma outra pessoa e através de outros fios sintéticos, temos dispositivos. Aquela pessoa que é colocada e quem coloca, a maldição vai para os dois. Aquele que é colocado, a trançada e a quem trança, estes ambos são amaldiçoados. Não tem nada a ver se a origem é cabelo humano ou é pelo de animal ou é fio sintético. Temos dispositivos que proíbem isto. Agora, na rasta não temos base nenhuma que diz que se o cabelo é natural, foi enrolado de uma forma natural, portanto, este mesmo torna-se haram. Então, este é o exemplo que eu gostaria de dar em termos de hábitos e costumes que Sharia acomoda, aceita, desde que estes não tenham, portanto, uma origem proibida no dino. Agora, se arrasta, enrolou-se através, portanto, de cannabis sativa, nós sabemos muito bem que há muitas orientações. Há aqueles que vivem de drogas, que são os próprios rastas, chamam rastafá. E há de notar que a rasta destes indivíduos, em relação aos outros, são muito enrolados e dá uma sensação de estar mais sujo. Até você fica... O jeito em si, você fica a estranhar. Estes são os que fumam muito capim. E depois tem outras drogas que eles vão fumando. Agora, se aquilo fica assim, através destas drogas, obviamente que aquilo não é puro. É uma rasta que usou meios que contrariam o princípio de Sharia, mas é de uma forma natural este hábito e costume Sharia acomoda. Então, só queremos aproveitar nesta situação de hábitos e costumes de uma comunidade devem ser observadas
desde que esses hábitos não entrem em choque com os princípios do Sharia. Deste modo, você nunca pode ir numa comunidade, encontrar um espaço, começar a usar, porque isto é mato, está cheio de arbustos aqui e não vive ninguém, sabendo que aquela zona de jurisdição tem autoridades que velam por isto. Tem regulos, tem chefe de quarteirão, tem chefe daquela comunidade. Então, antes de ocupar, se não és nativo de lá, é preciso procurar quais são as regras. Se é nativo, obviamente, tu já sabes o que é necessário. Seguida, hurmatu intifa' bil maghsum. Isto é haram, é ilícito e é proibido usufruir de um bem que você usurpou. É haram usufruir. O ato em si de usurpar já é haram, mas também quando você usufruir, utilizar este bem, portanto, desviado ou levado à força, é um outro pecado. É haram a utilização. A usurpação em si já é, mas também o uso de um bem usurpado tem outras consequências. Então, diz o Amadam al-Ghasb haraman. De antemão, nós já sabemos que a usurpação é algo haram, é ilícito. Do mesmo jeito, não é halal, não é, portanto, lícito utilizar este bem que a sua via foi mesmo de usurpação. Min ay wajh min al-wujuh. De qualquer das formas, não há meio termo aqui. É bem usurpado, não há um meio termo que faz com que a ilicitude seja suspensa ou diminua o peso, portanto, do pecado deste mesmo bem. O hadith narrado por Samurah bin Jundub, ele diz a Nabi sallallahu alaihi wa sallam, através do profeta Muhammad sallam, isto é, este Samurah ouviu e narra isto diretamente do profeta sallam, diz o seguinte: ala al-yad ma akhadat hatta tuaddi. Este hadith é narrado por Hakim, Imam Ahmad, Imam Abu Daud. Narrado por Hakim, Imam Ahmad, Imam Abu Daud. Diz: ala al-yad ma akhadat hatta tuaddi. Diz que a mão tem a penalização daquilo que for a usurpar, só é suspensa esta penalização até quando esta mesma mão, portanto, devolver o bem alheio. O que significa? A partir do momento em que a pessoa usurpa, usa algo de uma forma ilegal, saiba que ele tem responsabilidade sobre aquela coisa. Continua responsável. E se é um bem levado através de dhulm, a responsabilidade que se fala aqui não é de velar ou de cuidar bem. Refere-se responsabilidade em termos de pecado. Este tempo todo que o legítimo proprietário se sente lesado, portanto, prejudicado, e ele fica triste a pensar neste seu bem que levaram à força, você tem a responsabilidade por cada minuto, por cada dia que passa neste estado que você colocou o outro. فإن هلك وجب على الغاصب رد مثله أو قيمته سواء أكان التلف بفعله أو بآفة سماوية. E não só, acrescenta dizendo que se você usurpar um bem, levar o bem do outro de uma forma ilegal e porventura estragar ou diminuir aquilo que era conforme tu levaste, a sua obrigação é de, portanto, pagar ou devolver de acordo ou de forma que você encontrou. Tens que devolver da maneira que você encontrou quando usurpou este bem. Agora, se este bem diminuiu ou estragou-se, seja através do seu mau uso, ou sendo você a pessoa quem contribuiu para isso se estragar ou diminuir, ou mesmo sendo através, portanto, de um estado natural, ou através da chuva, através do vento,
ou de qualquer tipo de calamidade natural, enquanto já estava na sua posse de uma forma ilegal, tem por obrigação de devolver assim como levou no momento da usurpação. E Madhab Malik, os ulama do Madhab Malik diz أن العروض والحيوانات وغيرها مما لا يكال ولا يوزن يضمن بقيمته إذا غصب وتلف. Imam Malik e seus seguidores diz: se for, por exemplo, animais ou produtos agrícolas, daquilo que nós sabemos que é possível saber quantos quilos tem, por exemplo, um animal, sabemos quantos quilos pesa, ou se são os produtos agrícolas, sabemos também quantos quilos tem. Neste tipo de produto, portanto, quem usurpar, ele deve garantir no momento da devolução, portanto, tudo quanto ele perdeu, independentemente dele ser o protagonista ou não, ele deve garantir que vai devolver conforme ele, portanto, levou. Enquanto que Al-Ahnaf, os ulama de Madhab Abu Hanifa e ulama de seguidores do Madhab Al-Shafi'i dizem أن على من استهلكه أو أفسده ضمان المثل ولا يعدل عنه إلا عند عدم المثل. Enquanto que esses imams dizem que também tem obrigação de devolver assim como ele levou, mas, portanto, não deve ser obrigado a devolver, a pagar fora daquilo que ele consumiu ou estragou. Isto é como uma multa, diz, como estragaste assim, devolva e paga X. Não, na opinião destes, tem que devolver assim como ele tinha levado. E com isto, aqui o autor trouxe um capítulo ligado à usurpação do bem alheio. Aqui o autor trouxe também um capítulo que tem a ligação com este bem alheio. Já que é possível aparecer alguém levar seu bem à força ou de uma forma injusta, à força ou de uma forma injusta, será que é permitido no Islã você proteger este seu bem? Custa o que custar, qual é o método legal no Islã em que um indivíduo é permitido defender os seus bens? Então, aqui o autor diz: وَيَجِبْ عَلَى الْإِنسَانِ أَنْ يَدْفَعَ عَنْ مَالِهِ مَتَى أَرَادَهُ غَيْرُهُ أَنْ يَنْتَهِبَهُ وَيَكُونُ الدَّفْعُ بِالْأَخَفُ. Diz que é obrigatório para um indivíduo defender seus bens. É obrigatório para um indivíduo defender seus bens, seja imóvel, seja um espaço, um terreno, um carro, um telefone, uma máquina. Cabe a cada um, ou é obrigatório para cada indivíduo, portanto, defender e proteger seus bens. O que significa que tu não podes deixar nos seus bens. Esta é uma obrigação que cada um tem para com seus bens. Defender, saber preservar esses seus bens. O ekun ad-dafn bil akhaf. E aqui o autor diz a forma de defesa. Tu tens que defender de uma forma, em princípio, de uma forma leve. Uma forma leve. Não usar a força em princípio. فَإِنْ لَمْ يَنْفَعْ الْأَخَفْ دَفْعَ بِالْأَشَدْ. Agora, esta forma leve de defender seus bens, se não sortir efeito, tu estás a ser passivo de escolha. Devolve lá o meu telefone no lugar, ou entrega-me o telefone, em caso de alguém levar, ou devolva o meu espaço ou o meu carro. E ele, tu estás a defender seu bem de uma forma leve, estás a pedir de volta. Acontece que ele não quer devolver. Acontece que ele não quer devolver através só daquelas palavras. Então, se isto não basta para você recuperar o seu bem, o que acontece?
Dafa bil ashad. Então, defenda, portanto, com severidade, com força. Então, ali foi de uma forma leve, aí já defenda de forma mais forte em relação àquela maneira. Então, esta maneira forte qual é? Pode denunciar este indivíduo na autoridade que este usurpou ou roubou este meu bem. Ou, se é uma zona onde a comunidade, o chefe da comunidade tem voz e é respeitada a voz deste responsável, comunica a ele, coloca ou mete uma queixa contra este usurpador a respeito do seu bem que ele levou à força e de uma forma injusta. Se esta forma também, mesmo assim ele consegue desafiar e tu não consegues recuperar o teu bem, diz nem que seja para lutar para recuperar aquele seu bem. Nem que seja para lutar para recuperar o seu bem. Portanto, isto é a obrigação do Islã, é nós defendermos nossos bens desta forma. Mas isto, onde é que nós tiramos isto? Nós tiramos do hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, porque no Islã não há nada que nós devemos comunicar sem que tenhamos base disto. Hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que é narrado através de Imam Bukhari e Imam Muslim, diz: "Man qutila duna malihi fa huwa shahid." Aquela pessoa que for a perder vida, que for morta enquanto está a defender seus bens, sua riqueza, fa huwa shahid. Então, se morrer naquela circunstância em que ele defende seus bens, então ele morre como um mártir, como um shahid. "Waman qutila duna damihi fa huwa shahid." Aquele que for morto em defesa do seu sangue. Quando falamos de sangue, portanto, estamos a falar dos seus familiares ou de tudo aquilo que entra, seu esforço, seu suor. Portanto, ou em defesa dele próprio, morre a defender-se dos bandidos que tanto queriam atacar ou a fazer qualquer coisa. E ele defende-se, também se morrer nesta situação, fahua shahid. وَمَنْ قُتِلَ دُونَ دِينِهِ فَهُوَ شَهِيدٌ. Também aquele que for morto em defesa da sua religiosidade, da sua religião, tanto se ele morrer nessa circunstância, em defesa de várias formas, seja verbal ou mesmo num campo de conflito, ele morre como um mártir. وَمَنْ قُتِلَ دُونَ أَهْلِهِ فَهُوَ شَهِيدٌ. Também aquele que for morto enquanto está a defender a sua família, a honra, a dignidade, a saúde, a vida da sua família está em risco, e ele vai para lá defender a sua família naquela circunstância de defesa, portanto, for fatal e ele morrer nesta situação, ele morre, portanto, como um shahid, como um mártir. Este hadith, portanto, super autêntico, que vem a dar reforço a respeito de nós defendermos, portanto, nossos bens. E conforme sabemos, é preciso irmos em fases. Primeiro, vermos cada caso é um caso. Então, ver o caso, como é que ele está e como é que nós podemos nos defender. Então, se de uma forma verbal, através de diálogo, nós conseguimos recuperar o nosso bem, esta é a via primária que nós devemos usar. Mas se esta não deu efeito, nós vamos aumentando a intensidade, marcando o passo para uma outra fase de nós defendermos, portanto, os nossos bens de acordo com a situação em que formos nos encontrar naquele momento. Portanto, isto ou este hadith autêntico revela também que esta obrigação que nós temos em defender nossos bens, também temos que saber que se nós merecemos martírio por defesa do nosso bem material, é que também este bem, a sua utilização é ribada. Este bem, a sua utilização é ribada. E ribada é aquilo que a pessoa tem recompensa. Então, aí logo encontramos o versículo do Corão onde diz: "Innama amwalukum wa auladukum fitna." Os vossos bens e os vossos filhos são testes para vocês. Os vossos bens e os vossos filhos são testes
para vocês. Então, como é que são 10? É que estes bens, aqui o versículo, quando diz os vossos bens, os vossos filhos, são um teste para vocês, é exatamente na forma de usar, de educar nossos filhos e de usar os nossos bens. E também estes bens que nós somos obrigados neste hadith a defendermos com garras e unhas, se nós usarmos mal estes bens, teremos consequências. Se usarmos bem, teremos recompensa. Então, daí a obrigação de cada um de nós ser responsável e vigilante naquele ni'ma que Allah subhanahu wa ta'ala concedeu a cada um de nós. Pequena coisa que seja, que para si não tem valor, há outros que não conseguem. Então, este sendo um bem, é preciso usar da melhor forma. Não desperdiçar no uso deste. Não usar de qualquer maneira, porque este uso de qualquer maneira, tu tens, portanto, penalização nisto. Serás questionado. E outro hadith, o Profeta Sallam diz que o ser humano, no dia de Qiyama, não dará nenhum passo até que sejam lhe colocadas algumas questões. 4 questões. E uma delas, os seus bens materiais. Como é que conseguiu adquirir? Onde é que usou? E como é que usou este seu bem? Como é que conseguiu adquirir? Se é uma via lícita. E como é que utilizou este seu bem? Você quando diz que não é meu, é o meu telefone, pega, deita-se com a câmera, escolhe, esse telefone custou caro, 20 mil ou 10 mil, é meu, não é nada, isso eu vou conseguir. Esta atitude que tu pensas que é uma coisa tão simples, neste bem precioso que custou dinheiro, que você comprou esta máquina e que podia servir também para outras coisas e beneficiar várias pessoas, então tu estás a ter este ni'ma e estás a fazer o kufr. Estás a descrever este ni'ma, este favor que Allah lhe agraciou e não agraciou ao outro. Daí esta questão. No dia de Qiyama não dará o ser humano nenhum passo no momento de julgamento antes de serem colocadas essas 4 questões. Mas o que nos interessa aqui é esta questão. Os seus bens. E quando se fala de bem, é tudo aquilo que beneficia a si, que tem utilidade. Como é que conseguiu? É via lícita, correta? Tudo bem, é via lícita. Como é que utilizou? Esbanjou? Usou de qualquer maneira? Prejudicou o outro? Então, será responsabilizado. Daí, este hadith nos chama a termos responsabilidade dobrada com relação àqueles nossos bens que Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, nos concedeu. Por essa razão, por estes valores, nós, por sermos nós a sermos questionados por estes nossos bens, daí também a obrigação de cada um de nós cuidar dos seus bens, cuidar da melhor forma, não deixar de qualquer maneira. Portanto, é isto que nós tínhamos hoje aqui a trazer com relação à usurpação de um bem alheio. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos faça com que sejamos daqueles que cuidam dos seus bens. Inshallah, terminamos por aqui. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.